algo sempre me fascinou no mundo do bodybuilding, a busca pelo título do Mr. Olympia, competição que reúne os melhores fisiculturistas do mundo, sempre foi um dos maiores palcos do esporte, e ver esses atletas incríveis lutando pelo topo sempre me impressionou. Mas algo que me intrigou nesse universo, alguns desses maiores e mais impressionantes fisiculturistas da história nunca conseguiram levar o título do Olympia para casa. Atletas como Kevin Levrone, Flex Wheeler, Shaw Ray, Mike Mentzer sempre foram gigantes do esporte, com físicos impressionantes e admirados por todos, mas nunca conseguiram alcançar o primeiro lugar. Isso me faz pensar sobre a importância da dedicação e do comprometimento no mundo do fisiculturismo. Não basta ter um físico incrível ou ser capaz de levantar pesos absurdos. É preciso ter a mentalidade certa e a determinação necessária para chegar ao topo. Sei perfeitamente que no meio desse esporte, a política em cima de determinado atleta pesa e muito para que possa levantar o troféu. Sendo que na história do Olympia, teve alguns anos que o título foi muito contestado pelos amantes e profissionais do esporte. Por isso que hoje eu quero falar sobre um dos maiores fisiculturistas de todos os tempos, Shaw Ray, um atleta que não apenas tinha um físico incrível, mas também uma mentalidade vencedora e um comprometimento com o esporte, que o levaram a figurar no topo da competição mais importante do fisiculturismo, mas infelizmente nunca levando o troféu de campeão. A história de Shaw Ray é inspiradora e fascinante, desde seus primeiros dias como fisiculturista até suas conquistas no palco. Ele enfrentou desafios, superou lesões e lutou contra adversidades, mas sempre manteve sua determinação e dedicação ao esporte. Neste vídeo, vamos explorar a trajetória de Shaw Ray desde seus primeiros dias como fisiculturista até suas conquistas do Mr. Olympia. Vamos ver como ele se destacou na competição, superou obstáculos e se tornou um dos maiores nomes da história. Shaw Ray nasceu em Califórnia em 1965. Desde cedo, ele sempre foi apaixonado por esportes e se destacava pela sua genética privilegiada. Aos 17 anos, ele começou a treinar musculação e rapidamente se apaixonou pelo fisiculturismo. Dedicava-se incansavelmente aos treinos, seguindo uma rotina rigorosa de dieta e exercícios. Seus primeiros anos como fisiculturista foram marcados por uma série de competições locais e regionais, onde ele rapidamente se destacou pela sua genética privilegiada e seu talento inato para o esporte. Em 1983, Shaw ganhou seu primeiro concurso de fisiculturista, no overall do California Gold Cup, o que o motivou a seguir em frente e se dedicar ainda mais. Nos anos seguintes, Shaw continuou a competir em várias competições, acumulando uma série de vitórias e títulos. Embora ainda não fosse muito conhecido fora do circuito regional, já estava ganhando reputação como um atleta talentoso e promissor. Foi apenas em 1987 que começou a chamar a atenção do mundo do fisiculturismo profissional, quando ficou em primeiro lugar no NPC Nationals, assim, entrando para a IFBB. No ano de 1988, competiu no Night of Champions, onde ficou em quarto lugar, e no Olympia, em 13º do mesmo ano. Esses resultados mostraram ao mundo do fisiculturismo que Shaw Ray era um atleta a ser observado de perto, mas foi em 1990 que realmente se destacou, ganhando o prestigiado Arnold Classic. Mas infelizmente, uma semana depois, foi notificado que pela primeira vez em um Arnold Classic que teve testagem nos atletas, seu teste tinha dado positivo a um esteroide proibido. Assim, tendo que devolver o prêmio de $60 mil e o troféu, mas dando uma reviravolta, testando negativo a esteroides proibidos e ficando em terceiro lugar no Mr. Olympia do mesmo ano. A partir daí, sua carreira decolou.
Crystal Ray alcançou seu auge no fisiculturismo profissional após o Olímpia de 1990. Nessa época, ele era um dos fisiculturistas mais populares do mundo, conhecido por sua simpatia, carisma e habilidades excepcionais no palco. Sua conquista nesse período o tornaram um ícone. Durante os anos 90, Crystal Ray competiu em várias competições importantes. A principal, Mr. Olympia, terminou em segundo lugar nos anos de 1994 e 1996, ficando sempre atrás de seu grande rival, o lendário Dorian Yates. Apesar de nunca ter conseguido vencer Dorian, Crystal Ray era amplamente considerado um dos melhores fisiculturistas de sua geração. O Arnold Classic de 1991 foi sua redenção, já que o título de 1990 foi tirado devido ao teste positivo para esteroides, assim levando seu título incontestável em palco. Com exceção do Olympia de 1988, na qual ficou em 13º lugar, sempre figurou entre o top 5. Em 1996 é considerado seu melhor shape em palco. Infelizmente, viveu uma época em que Dorian Yates era imbatível. Ambos travaram uma verdadeira guerra nesse Olympia, mas a segunda colocação para muitos foi justa, para outros deveria ter ganhado. Seu último Olympia foi no ano de 2001, apresentando ainda um alto nível, lado a lado a Ronnie Coleman, Jay Cutler e Kevin Levron, ficando na incrível quarta colocação. Muitos afirmando que ainda não estava em final de carreira e tinha muito a apresentar. Mas para Crystal Ray o esporte era ingrato, sempre crítico, afirmando que suas premiações eram baixas e exigia muito sacrifício ao seu corpo e era caro demais. Crystal Ray é um dos atletas mais renomados do mundo do fisiculturismo. Durante sua carreira, ele ganhou vários títulos importantes e se tornou uma das principais figuras do mundo do esporte. No entanto, seu legado não se resume apenas às suas conquistas. Ele é também um exemplo de dedicação, perseverança e trabalho. Ao longo da sua carreira, ganhou vários títulos importantes, incluindo Arnold Classic, Night of Champions e o Ironman. Também foi um dos atletas mais bem-sucedidos na competição do Mr. Olympia. Seu físico impressionante, caracterizado por um tamanho muscular e simetria perfeita, tornou-se uma referência para muitos. 95 kg em competição, 108 em off, com 1,70 m. Ultrapassou seus limites, apesar das inúmeras lesões que teve. Ombro, cotovelo, joelho e perna. É conhecido por sua incrível forma física e conquistas. Nos dias de hoje, continua sendo uma figura importante. É um palestrante motivacional e treinador de sucesso, trabalhando com atletas em todo o mundo. Também é um empreendedor bem-sucedido, tendo lançado a sua própria linha de suplementos nutricionais, uma revista digital sobre o esporte e mais de 800 mil seguidores no Instagram, na qual é muito ativo. Continua figurando nos principais cenários, agora por trás dos palcos. Crystal Ray é um dos atletas mais notáveis do mundo do fisiculturismo. Seu legado no esporte é um exemplo inspirador para muitos aspirantes em todo o mundo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gosta do universo do fisiculturismo, não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações. Vamos contar muitas histórias dos maiores atletas do esporte. Aqui na tela vai aparecer mais alguns vídeos já feitos. Não deixe de olhar, muito conteúdo bom sendo produzido. Espero vocês no próximo vídeo. Até!